isso aí, pessoal. A sua maneira, capital inicial. Vamos lá, é a Rádio Monte Campion. Ela dormiu no calor dos meus braços e eu acordei sem saber se era um sonho. Algum tempo atrás pensei em te dizer que eu nunca caí nas suas armadilhas de amor. Naquele amor, a sua maneira, perdendo meu tempo a noite inteira. Cinzas e rosas, nem penso em contar os nossos segredos. Naquele amor, a sua maneira, perdendo meu tempo a noite inteira. Ela dormiu no calor dos meus braços e eu acordei sem saber se era um sonho. Algum tempo atrás pensei em viver e eu nunca caí nas suas armadilha de amor. Naquele amor, a sua maneira, perdendo meu tempo a noite inteira. Naquele amor, a sua maneira, perdendo meu tempo a noite inteira. É isso aí, pessoal. É a Rádio Monte Campion. Estamos ao vivo, cantando Capital Inicial, a sua maneira. Ela dormiu no calor dos meus braços. Meu muito obrigado para você que gostou. Tamo aí, a Rádio Monte Campion. Tchau, gente.